We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's the fire, take me higher. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again. We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's the fire, take me higher. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again. Oi, gente, trouxemos aqui a mesa, né? Eu vou colocar ela de assim. Trouxemos a mesa, as cadeiras, as banquetinhas. Tá faltando uma banqueta. Ó, tá faltando uma banquetinha, gente. Mas o Fernando já foi lá buscar, tá? E as duas poltronas, vou deixar exatamente aqui onde ela tá. Aí a gente vai buscar também, já foi buscar o sofá. A gente vai colocar uma televisão também aqui provisória pra gente poder assistir. Aí, vou esperar ele trazer tudo, né? Eu vou limpar essa mesa, tudo bonitinho, e colocar ela no lugar aqui. Ai, gente, vai ficar perfeito essas cadeiras aqui. E aí, a outra mesa, eu não vou trazer agora. Apesar que daria pra trazer ela aqui, né? Mas não tá pronta ali ainda, então não vou trazer agora, não. Tá bom? Break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's a fire, take me higher. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again. Aqui ontem, ó, que linda, só que eu vou colocar ela ali, o cactus aqui, isso aqui lá. Aí, olha, gente, tudo limpinho, tudo bonitinho, e quando chove, olha que gostoso, chove tudo aqui dentro, e nada melhor, né, gente, tudo limpinho. Ai, que sensação boa, daí eu vou trocar esse forro de cama, vou fazer uma cama posta daqui a pouquinho, vou colocar os quadros também. E tá ficando tudo muito bom, né? Vou colocar esse tapete aqui também, que eu esqueci de colocar. Passei pano aqui. Esse cantinho aqui, gente, eu tô apaixonada. O Fernando vai colocar também o espelho.
E aqui realmente vai ficar bom sem painel, gente. Não tem jeito. E hoje eu vou guardar já um pouco das coisas também. Das roupas. Tá ficando tudo muito lindo, né? 10, 11, 12. Ah, perdeu! Tá começando a ficar com gostinhas. Vídeo do vídeo, gente. Estamos aqui na casa. Fala, galera. Eu sou comercial aqui. Filho. Filho. Gente, pra vocês que estão assistindo. Eu te amo, filho. Eu também. Eu te amo, meu amor. Meu. Eu te amo, meu amor. Aqui, ó. Aqui não tem. Ó, você não tem. Tá, ô filho, acende a luz, sua mãe. A mãe tem que gravar ali, ó. Mas, gente, mas eu não vou levantar, não, porque eu tô cansada. Aham. Gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês uma coisa aqui agora. Colocamos aquela mesa grande lá, ali, mas não ficou bom, então a gente colocou a pequena. E eu coloquei ela de comprido, porque futuramente o Fernando quer comprar uma mesa quadrada. E essa ficou melhor. Tipo, assim, eu não gostei. A gente achou muito apertada, porque vai ter um aparador ali também. E eu achei que essa... Filha, acende, a mãe tá gravando. Eu achei que essa mesa ficou mais clean. Combinou mais aqui com o sofá, sabe? Aquela ali com as cadeiras ficou muito carregada. Então, eu não gostei. Então, ó, a nossa mesa aqui, ó, ficou assim. Amanhã eu gravo mais bonitinho pra vocês, certinho, tá? E aí o sofá também tá aqui, ó. Tá precisando limpar, eu tô deitada aqui. Inclusive, daqui a pouco tem que tomar banho. Olha a cor dessa meia, gente. Misericórdia. Eu tava assistindo uma televisão, o Fernando colocou a televisão aqui pra gente assistir. E o Pedro tá ali fora com os cachorrinhos. Tá ali brincando com ele. A Nina tá aqui, deitadinha. E aquelas roupas ali é, que a gente separou... Caiu ali, né? Tá vendo? A gente separou porque amanhã minha mãe vai vir aqui me ajudar a guardar as roupas do Pedro. E eu já guardei todas as nossas roupas lá no guarda-roupa. Daqui a pouquinho eu vou tomar banho e eu vou levantar pra mostrar pra vocês, tá bom? Gente, ó, minha mãe organizou aqui o guarda-roupa. Então, vou mostrar pra vocês como que ficou aqui. Ó, aqui ficou as roupas de frio do Pedro. Aqui ficou as roupas penduradas dele, camisetinha e blusa de frio. Ali ficaram as blusas dele de frio e ali as calças, deste lado, né? E a gente vai colocar alguns tapetes lá em cima também, porque a gente não tem ainda lavanderia. E aqui ficou uns cobre-leito, ainda sobrou tudo isso daqui. Aqui as cuequinhas dele. E aqui desse lado ficou short, mais shortinho... Aí aqui ficou as camisetinhas dele. E aqui ficou umas blusas meia estação. E aqui ficaram umas regatinhas. E aqui as roupinhas de escola dele. E acho que pijaminha ficou ali atrás. Eu não sei onde a minha mãe colocou o pijama. Acho que o pijama tá aqui. Acho que o pijama tá aqui na gaveta. Aqui, aqui ó, os pijaminhas dele, tá bom? E aí depois o Juarez vai trazer aqui a porta de espelho, né? Que vai ter aqui no meio. Daí a cabeceira, o painel que vai ter aqui. Aí aqui vai ter um armário também, aqui no canto. Aí essa mesa aqui, gente, eu tinha colocado essa mesa aqui ontem, mas não ficou bom. Então essa mesa aqui eu vou vender ela. E vou ficar só com essa pequenininha aqui mesmo, porque na área gourmet também fica grande. Aí nós colocamos a nossa mesa desse jeito aqui, ó. Ficou muito legal a mesa de assim. Eu achei que essas cadeiras combinam mais com o sofá. Tá bagunçado, gente, porque eu tô arrumando, né, ó. Eu tô arrumando ainda aqui tudo, tá? É... Aí eu tô guardando, terminando de guardar algumas roupas. O Fernando colocou os quadros ali pra gente instalar. Quarta-feira já coloca também a porta aqui, né, armário, tudo. E a gente colocou micro-ondas também aqui, ó. Abrimos um micro-ondas novo. Vocês não tinham visto, né, ó. Olha que lindo que ele é, gente. Ele é bem grande, bem espaçoso. Gostei bastante desse micro-ondas. Tem todas essas funções aqui, ó. Limpa fácil, carne, descongelar, né, carne, frango, arroz, ó.
Tem todas essas funções aqui, tira odor. Ó, bem grande, eu gostei. Muito lindo. E eu vou mostrar pra vocês o quarto agora também, como tá lá. Gente, daí a organização aqui do guarda-roupa, vou mostrar pra vocês bem rapidinho. Aqui ficaram as camisetas do Fernando, sobrou aquela parte lá em cima. E ali os calçados. Aqui, shorts. E aqui, calça. Ficou assim aqui. Não, peraí, gente. Acho que... Ah, não, tá certo. Ai, gente, sempre eu erro essas portas. Ah, não. Essa aqui. Misericórdia. Tem um lado certo pra puxar, senão... Ó. Ai, meu Deus. Aqui ficou os cobre-leito. Minha irmã que veio me ajudar ontem a organizar aqui. Então, ficou bem organizadinho, ó. Os cobre-leito aqui. Minha bolsa. Que eu tenho mais coisa que o Fernando, né? Mas aqui ficou as cuecas dele e algumas coisas dele. E essas duas últimas eu peguei pra mim pra colocar shorts. Porque eu tenho mais coisa que ele. E aí, aqui ficaram os vestidos, porque eu não tenho muito lugar, né, gente? Antes eu tinha dois guarda-roupa, agora só tenho um. E eu tenho muita coisa. Ali ficou short de paninho mole, short jeans. Algumas os calças que eu mais uso eu deixei na parte de baixo. E as calças que eu menos uso lá em cima. E aqui algumas blusinhas, porque não couberam aqui nas gavetas. Aqui é blusinha. Aqui é blusinha também. Aqui é calcinha e sutiã. E aqui é roupa de academia. Aí aqui, deste outro lado... É, vestidos e blusinhas também, ó. Então, aqui ficaram os vestidos mais longos deste outro lado. E aqui as camisetinhas. E lá em cima ficou as roupas de frio. Minha e do Fernando. E aqui os calçados. Porque o Jair ainda vai fazer um negócio aqui pra colocar certinho, sabe? Os calçados. Então, aqui ficaram os calçados. Achei que ficou bem organizado. E aqui nessas duas portinhas ficaram as roupas de cama. Roupa de cama, lençol, toalha, tudo isso. É, fronha, ó, capa de... Nessas duas gavetinhas, capa de almofada, ó. Ficou tudo aqui, tá? Então, ficou bem organizadinho aqui, ó. Essa foi a nossa organização de ontem, gente. Aí, depois eu vou dar uma arrumada aqui no quarto, uma limpada. Daí, eu gravo mais pra vocês. Ó, gente, o quarto aqui já tá bem esvaziado. Ali é as coisas de vidro e aqui é as coisas de armário lá da cozinha, tá? E o quarto aqui, acabei de arrumar, que eu tava trocando de roupa que eu vou precisar sair. Mas dei uma arrumadinha aqui na cama, ó. Aí eu vou comprar os negócios pra colar os quadros. A televisão, a gente vai colocar essa televisãozinha ali naquele cantinho. Ontem o Fernando instalou o espelho aqui também, ó. Que lindo que ficou. Então tá se ajeitando tudo, gente. Graças a Deus. E a minha mãe guardou todos os tapetes também lá no quarto do Pedro. Vou mostrar pra vocês. Ali, ó, ficou os travesseiros, capa de almofada. E minha mãe e o Fernando guardou todos os tapetes aqui, ó. Porque é melhor do que ficar jogado, né, gente? Ficou um pouquinho de tapete ali. E um pouquinho de tapete aqui. Não tem problema. Tão organizadinho, é o que manda, né?